Minha redução vai ser essa aqui. Ela vai ter a boca maior 150, a boca menor 100. E ela vai ser excêntrica, porém não vai sair do eixo. Ela vai ter o mesmo eixo tangencial aqui. Então, eu dividi ela em 16 partes. Eu numerei de 0 a 7, porque chega no 8 e volto para o 7. Eu dividi ela em 16 partes, porque se eu dividisse em 12 partes, não daria certo. Então, se você pretende dividir em 12, achando que vai ser mais fácil, vai ser mais difícil. Divida em 16, exatamente do jeito que eu fiz aqui. Você vai conseguir reproduzir a peça. Depois você reproduzir, você tenta modificar ela. Eu vou ligar da seguinte forma. Vou ligar 7 com 7. Deixa eu pegar essa caneta mais forte. Vou ligar a 5 com a 5. Repare que eu estou pulando uma casa. Eu liguei 7 com 7, pulei uma casa, liguei a 5 com a 5. Vou pular mais uma casa. E vou ligar a 3 com a 3. Desse jeito aqui. Agora, eu vou fazer minha verdadeira grandeza. Vou ligar a diagonal 7 com a 6, para poder pegar a medida. E a 6 com a 5, exatamente do jeito que está aqui. E vou fazer a mesma coisa com a 5 e a 4. Desse jeito aqui. Essa 2 e 1 e 0 vão ficar todas interligadas, então não vou precisar fazer esse esquema. E a 7 e a 8, com a 8 aqui, e essa parte aqui, ela vai ficar exatamente no esquadro, vai ficar reta. Então não preciso de diagonal. Com isso eu já posso fazer. Ah, não, eu tenho que fazer a verdadeira grandeza primeiro. Eu vou colocar uma altura qualquer. Então, eu vou colocar uma altura de 150. Vou colocar na mesma altura da boca maior. As medidas são só aleatórias, só para demonstração. 150, vai ficar aqui. Então, essa altura tem 150 milímetros. Então, vou começar a transferir as medidas. Vou transferir medida 8,8. Essa medida aqui. Vou colocar 8,8. 7,7. Agora, de 5 a 5. Vai ficar um monte de risco aqui. E de 3 a 3. Lembrando que essas aqui são as linhas retas, as diagonais eu vou fazer depois. Aqui é 3,3. Segue a sequência. Como o meu tubo é pequeno, não vou precisar usar a fórmula do perímetro. E também, se você fosse fazer direto no tubo, também você não poderia usar a fórmula do perímetro. Você tem que usar essa mesma fórmula que eu usei aqui. Então, eu vou pegar diretamente aqui para mim fazer as divisões. Vou dar um start aqui, colocar bem no cantinho, que vai ser que vai dar bem quase no final. Então, vou jogar 16 partes dessa aqui. Lá em cima. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. A primeira medida que eu vou pegar aqui vai ser a 8,8. Você lembra que é essa aqui? Deixa eu pegar aqui de novo. Seria essa aqui, 8,8. É a medida que eu quero pegar. Eu jogo na verdadeira grandeza. De 8,8 deu ali. Depois que eu jogo na verdadeira grandeza, eu pego a altura, porque tem que pegar um compasso maior. Então, a medida vai daqui até lá. Jogo aqui. Aqui eu posso fazer uma linha no esquadro. Então, aqui achei meu ponto 8. Agora eu vou jogar a divisão do tubinho pequeno. Essa aqui. Deixa eu ver aqui. Fica pra cá. E pra cá. Deixa eu conferir se a medida certa vai dar isso aqui.
medida 7 a 7 ficaria aqui. Daí joga 7 a 7 na verdadeira grandeza. Depois eu pego a altura da verdadeira grandeza, a altura real dela. Daria aqui até aqui. Então ficaria assim. Assim e assim. Então achei meu ponto 7, opa, 7, e aqui meu ponto 7. Agora, como quando eu fazer um pequeno nippelzinho ali em cima, eu vou fazer o seguinte. Agora eu tenho que pegar a verdadeira grandeza da diagonal, que vai de... Eu tenho ponto 7 aqui. Eu tenho ponto 7 aqui. Eu preciso dessa diagonal que vai até aqui no centro, que eu não sei onde que fica, e volto para o 5. Então eu tenho que pegar a 7 que vai até aqui, mas não sei aonde, e volta para o 5. Daí eu pego a medida do tubo e consigo achar minha planificação, transferir a medida. Então, da 7 até 6, vou dar essa medida aqui. Eu jogo na verdadeira grandeza. E já pego essa medida, depois não ficar precisando ficar marcando. Já pego ela ali que daí já morre. Eu jogo na 7. Aqui. Jogo na 7. Agora eu pego a da 6, que vai até a 5. Jogo na verdadeira grandeza. Já pego ela para mim eliminar essa. Eu peguei que vai de 7 a 6, da 6 até 5. Então eu tenho que colocar no ponto 5 que eu já tenho, para mim poder sabendo que ela se cruza lá. Se cruzou ali. Então achei aqui o centro do ponto. Agora pego a divisão da tubulação da parte menor, parte maior aqui embaixo, parte de cima menor. Posso pegar qualquer lugar aqui. Mas como pegando da 7 a 6, então vou pegar essa aqui. Então jogo aqui. Aqui. E aqui. Opa. Agora aqui. E aqui. Agora medida 7. Agora, esse ponto aqui, seta aqui, né? Esse ponto aqui não pode ser outro número, porque ele vai ligar aqui, ele vai ser ligado aqui. Então, vou pegar a mesma medida dessa seta aqui, porque ele vai encostar ali. Se não tiver a mesma medida, não vai, vai ficar um maior, outro para baixo, outro para cima. Então, eu tenho que pegar essa mesma medida aqui. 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 A mesma medida. Se eu vou encostar as duas, tem que ter a mesma medida. Agora eu pego a medida que vai de 5 até 5. Pega a medida que vai de 5 até 5, que seria essa aqui. Jogo na verdadeira grandeza. Já elimino ela. Já pego ela ali. Coloco na altura e coloco aqui.
já tá quase finalizando o desenho. Bom, não vou arriscar ainda aquilo ali, porque eu não sei como é que vai ficar. Corto um pouquinho maior e depois eu faço no acabamento. Ah, mas tem que ligar lá em cima. No ponto certo é aqui, e aqui também é o 7. Opa, não sei por que eu coloco errado. Aqui o 7, aqui o 7. Porque essa ponta aqui vai encostar nessa aqui. Então, essas duas medidas são 7. Essa medida aqui é 5 e essa medida aqui é 5. Lembra que eu estou pulando um pedaço. O 6 ficou no centro aqui. Agora eu vou pegar a medida que vai a próxima, né? Próxima diagonal, que é de 5 até 4. Já pego ela para poder eliminar, não precisa marcar nada. E jogo aqui. É de 5 até 3. Então aqui e aqui. Agora pega a medida 3 até 4, que é bem pequena. Jogo aqui, já pego ela para não poder eliminar. É a medida que vai dar 3 até 4. A 4 vai ser lá em cima, que vai ser a mesma. Não, é 5. Vai ser lá em cima. Aqui e aqui. Então, esse ponto aqui que eu achei. Deixa eu colocar uma pontinha aqui e outra aqui. É o ponto 4. Agora pego a divisão da tubulação. Agora eu coloco o ponto 5 ali de novo, daquele lado, porque ele vai encostar. Tem que ter a mesma medida aqui e aqui. Então esse aqui vai ser o ponto 5. Deixa eu fazer já com mais ali para você ter uma visualização mais. Aqui ficou 5. Repeto 5 aqui e repeto 5 aqui. Porque essa ponta vai encontrar com essa. Então a ponta que falta é 3 até 3. Porque 5, 4, 3. Então de 3 até 3. Eu tinha pegado aqui, tinha até numerado, mas eu vou pegar de novo para você ter certeza. De 3 até 3 vem até aqui. Jogo na verdadeira grandeza. Daquela medida ali, pego a medida real dela, que vai dali até lá em cima, na altura. E jogo aqui. Achei meu ponto 3. Ficou aqui e aqui. E agora, para finalizar meu desenho, eu vou fazer o seguinte. Nessa linha zero aqui, dos dois lados, eu vou fazer uma linha no esquadro. Aqui. E aqui. Eu vou repetir esse ponto 3. Tem aqui. Vou fazer ele vir até lá na frente para eu poder saber mais ou menos o que é. Aqui é o ponto 3. Acho que você já consegue entender, né? Não precisa ficar marcando os pontos.
Agora, a distância de 0 a 0, acho que ficou meio óbvio aqui, que ela vai ficar aqui, é a parte que fica reta. Então, essa parte aqui, que vem daqui até lá embaixo, vai ser a parte reta, vai ser a parte da altura, vai ser a altura zerada aqui, 150. Então, só jogo aqui. Jogo aqui. Tento fazer uma linha nos quadros ali. Até encostar naquele verdezinho do 3 que eu fiz lá. Assim. Vai ficar meio. Mais ou menos assim. E aqui também. Encostou no verde, é o ponto que eu preciso. Então ficou aqui e ficou aqui. Agora é só correr para o braço. Ligo ali no 3. Ligo no 3. E minha peça ficou desse jeitinho depois de montar. Você viu como eu fiz ela com uma chapa? Eu fiz algumas dobras nas linhas de dobra dela para poder facilitar a montagem.